gente, eu vou jogar duolingo. Não liga pra isso, não. Tem certeza que quer sair. Ai, não vou vir, mano. Eu vou tirar print. Tira print dessa bagaça. Ah, não vai. Ah, vai merda. Tá. Obrigado. Goodbye, não. What? Não. Thanks. Water. No, wait. Goodbye não é obrigado. Thanks. Eu acertei sem saber. With milk, please. O que tá acontecendo, meu Jesus amado? Que isso? Do nada foi uma aranha, tio. Milk or water? Esse é o caminho salgadinho muito crocante, ó. Oh, que delícia. Milk or water? Carol, tá tudo bem? Ai, que susto! Tá tudo bem aí? Water. Quem tava arrumando aqui deitada? Não tem sofá, não? Gente, ela falou água aqui. Eu nem tava olhando. Tá arrumando, louca? E do nada apareceu, sério, não tava olhando. Nossa, espertinha, Hello. menina. Olha, sabe que vídeo que é, tio? Tá espertinha. Tá arrumando, Carolina. Agora que ela pegou de outra cara dela, não dá assim, parceiro. Você leva jeito nisso. Não tem mais o que você ter vergonha, Carol. Não tem como você ter vergonha. I understand. Não. Eu falei do seu canal, então não vou postar isso. Claro que você pode. Tio, você é muito esquisita, Caroline, véi. Por quê? Por que você tá fazendo coisa aleatória que você tava mexendo com o pau da piscina ali, o bagulho da piscina? Sabe o que é isso? Do nada, falou, vou limpar. Eu nem sabia que era isso. Eu sério, não sabia. Comendo a folhinha que tava lá, do nada colocou na boca. Eu entendo inglês. Ai, melhor. Nossa, desculpa agora. Calma aí, hoje eu faço. Hoje eu faço? Eu vou levar uma coisa, viu? I. Por que você tava stalkeando, Guilherme? É, que tá olhando meu perfil, hein? Hein? Não, aqui, minha. Se eu stalkear o perfil da minha amiga. English. Não, é Guilherme. Ele é sua amiga? É. Ah, é. Amigo. Amiga. Go. Eu sou o homem. Macho. My. Go. Family. Mas, ó, vai ter vingança. O quê? Vai ter vingança. Que vingança? Ah, eu tô de aparelho. Is. Aparelho. Address. Gente, mas enfim, me fale aí se você gosta que eu continue espionando as pessoas. A gente compromete. Nossa, tem que tirar um negócio da lente. Que isso, tava na lente? Continue aí falando quem você quer que a gente compromete. Que aqui, ó, a menina passa vergonha. Is. Nacionalmente com os mamudinhos. É isso que acontece, gente. Se você quiser ver ela fazendo mais vergonha no canal dela, Carol Nunes tem muito mais vergonha. Ela passa vergonha. A vida dela é passar vergonha, ok? Mas enfim, você tem no meu like que eu faço. Que é isso? It's. Não. Aqui é o is. It's. Tira essa bodega. Is. It's. This. Is. Friend. Alex. Friend. Alex. My. Friend. Alex. Meu Deus, eu tem maninho, meu céuzinho. Você parece muito. Meu amigo No Davi. vídeo hoje, eu recebi a visita da minha... Daí é Davi? Ou é David? É coronavírus! Tá, esse é meu amigo Davi.
Acender aqui pra vocês verem melhor. Nossa. Bom My dia, galera. Acabei friend, de acordar. David. Hoje a gente Fez bonita. filmar o nosso dia inteiro. A voz do duolingo vai ser assim. Oi! Vamos fazer a lição. Acordar. Senão vou te dar Tô filmando já. uma chinelada na sua cara. Tá, vai ser assim. Que isso? Um hospital em Nova York. Nova York. Tô ficando mais alto. Gabi, calma. In In. hospital. Hospital. Gabi, olha ali na janela. Meu Deus do In. céu, barata voadora. Hospital. Gabi, que isso, gente? Hospital. In. Gabi, toda essa fumaça verde. É churrasco? Não. Não? Você não tá vendo a sirene? York. Eu errei. Por que será que tem tantos helicópteros aqui, gente? Será que você... My friend Maria. Será? Sim. My friend Maria. Bem mais lerdo do que a internet, mas vamos assistir TV. First name. First name. My friend Maria. My friend Maria. Parece que o dia não vai ser tão bom assim. Essa é minha amiga Maria. Notícia, terrível notícia. Eu já tava dizendo isso. Uma terrível My notícia assola Maria. o nosso mundo. I understand Portuguese. Mas O nosso planeta acaba de ser invadido por aliens. Ao que parece, até ao Eu não momento, entendo são português. informações que temos. cuidado, não saiam de casa. Absolutamente ninguém A delicious salad. de suas casas. Tá, Então comunicamos a todos vocês. Estão em casa, continuem Delícios. em casa. Se estão no trabalho, Delicioso. continuem no trabalho. Se estão no Isso tá meio mercado, sujo, então vou sair. continuem no mercado. Se Não, estão na gente, rua, brincadeira. vão para casa agora. Eu não posso sair daqui. Que carinha fofa. Droga de alien! Sério da lição. Agora vamos achar o melhor lugar para começar. Será que eles ficarão em segurança? Tá, vou jogar outra coisa. Sua casa? Meu jogo favorito. Será que a Shirley Óbvio. vai conseguir aguentar o Gabriel? E os dentes? Será que eles não vão mesmo escovar? Não perca o nosso próximo episódio. E começa exatamente... Nossa, que o Silvio bombado. Serrana will redefine all of Quer our dizer, maromba. tourism is, what hotel experiences. Tá bom. O baú de guarda no lugar do cara. Bom. O que é essa bodega aqui? Eu vou conseguir ele. Eu vou! Uau! E ainda, mas... O bloqueio do cofre do Tails, né? Desbloqueie o cofre do Tails para receber o dobro de cartas do baú de evento. Mas que merda, eu amei. Não sei, eu não quero essa bodega. Descartar. Tá, participe de uma batalha usando qualquer personagem. Tá, o que é isso? Eu não sei. Tá, vou usar o Super Shadow. Não sei porque meu livro tá doendo.
Tá, que é uma coisa até que muito aleatória. Pra quem não sabe, até da social. 8. Nossa, eles são muito fortes. Brincadeira. Ué, porque o nome deles é isso. Foi o Felipe que ganhou essa daqui. Mesmo sabendo que bodega que significa. Começa exatamente agora. Essa bodega. O que aconteceu, gente? Get off that phone. Get off that bike. Sorry, girl. I'm sorry, girl. I'm sorry. Boom, boom. I'm sorry, police officer. Ter a liberdade, sem poder tomar banho. Isso foi um pouco aleatório. Faz uma semana que você não tá tomando banho. Se vocês estão tendo ver esse vídeo em pé, é porque eu tô jogando esse jogo com um pé em pé. Agora eu vou pegar aquela bonequinha linda e maravilhosa. Sai! Eu quero ver o personagem. Vamos ver o que tem agora. Mostre eles que você é capaz. Equipe 3 defende na batalha. Ok. Eu vou fazer essa bodeguinha. Eu acho que eu exagerei um pouco na minha quantidade de dinheiro. Blues não presta pra nada. Eu acho que ela é a pior personagem. Ok. Sai aí. Eu ganhei Elite. Herói, ainda falta o mestre, depois eu ganho elite, depois campeão. E depois que eu ganho campeão, dá um dash. 3 dias, 6 horas, 16. Não, 3 dias, 6 horas, 41 segundos.